Olha, a campanha Lucas Meio Coração. Vamos às notícias do nosso pequeno guerreiro, Valéria Noronha. O pequeno Lucas segue firme e forte na batalha pela vida, surpreendendo até mesmo os médicos. Na última quarta-feira, Lucas foi submetido à primeira das três cirurgias, chamada Norwood, para tratamento da síndrome de hipoplasia do coração esquerdo. Nela, vasos sanguíneos e parte do coração são adaptados para exercer todas as funções de um órgão fisiológico, ou seja, normal. O pequeno guerreiro vai ficar na UTI por alguns meses, e ainda precisa de sonda para se alimentar e de um catéter com oxigênio para respirar. Mas tudo segue dentro do esperado pela equipe médica e a rapidez na recuperação do menino tem surpreendido. No sábado, Lucas completou uma semana de vida e foi tietado por familiares e amigos. Cara, tamo bem, né? Porque, assim, o Lucas respondendo bem, sem imprevisto, tudo dando certo, então tira um pouco essa tensão e dá tranquilidade pra gente. E essa reta aí, até essa semana, a gente teve muita gente da família aqui com a gente, dando apoio, revezando lá na UTI, dando apoio pra Lara. Enfim, então isso foi também muito importante para deixar a gente mais tranquilo e se distrair, entendeu? Mas é isso. E é cada dia uma vitória lá, beleza? Mas estamos bem, sim. Hoje o dia foi especial. Lucas recebeu carinho no colo da mamãe Daniele. E a luta continua com a campanha Lucas Meio Coração, onde muitos corações batem por um só. Portanto, a gente atualizando aí aos amigos que ajudaram, a todas as pessoas que ajudaram, a situação do Lucas, né? Que bom, é um guerreiro, né, essa criança, né? Lucas Coração é um guerreiro. E o Lucas enfrentando um problema desse em meio à pandemia. Meio à pandemia, né, rapaz? É um herói em todos os aspectos.